gente lo sabe. La gente sabe que el socialismo es siempre y en todo lugar un fenómeno empobrecedor y violentamente asesino. Y por eso se están extinguiendo y los vamos a sacar a patadas de todos lados donde estén. Porque han fracasado en lo económico, han fracasado en lo político, han fracasado en lo cultural y han fracasado en lo social. Y como si esto fuera poco, han asesinado a más de 150 millones de seres humanos. Es hora que el mundo despierte y que le diga nunca más al socialismo. Porque el socialismo es la ideología del resentimiento, la envidia y el odio. Pero además de todo eso, el socialismo es la idea del fracaso. Nadie sabe más de esto que nosotros, los hermanos latinoamericanos. Pero ese viento de cambio que empezó en Argentina y hoy recorre el mundo, llegará a cada rincón a donde la libertad esté reprimida. Porque la historia del ser humano es la historia de la libertad y no hay nada ni nadie que pueda detenerla. Finalmente, para aquellos menos optimistas que creen que la batalla está perdida, que no podemos hacerle frente a estructuras de poder que se han adueñado de nuestros países, quiero decirles que quien les habla ha llegado a donde llegó sin ninguna estructura, sin dinero, sin partido político ni apoyo a los medios tradicionales, pero con los puños llenos de verdades y con la convicción inalterable de que la vida sin libertad no merece ser vivida, créanme que se puede. Así es que hoy quiero decirles, confíen en ustedes mismos, háganse dueños de su destino, den la pelea en cada rincón en donde sea necesario y tengan fe que si lo hacen con convicción lograrán el objetivo. Porque como dice el libro de los Macabeos, la victoria en la batalla no depende de la cantidad de soldados, sino de las fuerzas que vienen del cielo. Y esto recién comienza. ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! Muchas gracias a... Cheque mate. Por que ser anticomunista e antissocialista é essencial para a direita de hoje? A direita de verdade, a direita conservadora. Se você não for anticomunista e antissocialista, você não está na direita de verdade. Você está no muro. E o problema das pessoas que estão no muro é que eles sempre caem para o lado esquerdo do muro. Sempre a mesma coisa. Quando a corda aperta, eles caem do lado esquerdo. Eu sou o Fábio. Se você não está inscrito no nosso canal ainda, inscreva-se no nosso canal, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos, porque todos os dias nós temos 22 minutos com o Fábio. Hoje eu vou mostrar para você o que a Ana Paula do vôlei, rasgou os infiltrados. Ela falou abertamente que não dá para passar a borracha no passado dessas pessoas. O Milei simplesmente arrasou. Mostrou que a direita tem que ser assim, anticomunista e antissocialista. E o Ricardo Salles, ele vem e acaba com uma voadora. Então dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos, porque vamos mostrar para você que o bicho pegou. Olha só o que a Ana Paula falou aqui. E claro, eu não quero ser leviano, eu não estou dizendo para você que a Ana Paula está falando do Pavinato, ou se a Ana Paula está falando do Boçal. Não estou dizendo isso. Ela generalizou e ela fez uma análise sobre quem é que você pode passar uma borracha e quem não dá mais, né? Basicamente isso. Então vamos lá. A Ana Paula rasgou geral. Olha o que ela falou aqui com a gente, galera. Vamos lá. É algo difícil. Vocês são muito elevados, né? Porque eu acho que não... Eu acho muito difícil simplesmente passar uma borracha em tudo para o que fizeram no passado. Uma coisa é você... Eu não estou falando das pessoas se redimirem, a pedirem perdão abertamente, me dizem nada disso, não estou falando nada disso.
A questão para mim hoje é até onde essas pessoas de fato se arrependeram, porque nós estamos falando de pessoas, nós não estamos falando de pessoas que falaram, eu prefiro o Lula ao João, que seria um terceiro nome na campanha, né, no caminho presidencial de 2022. Nós estamos falando de pessoas que demonizaram o presidente Bolsonaro. Não foram pessoas que falaram, eu não concordo com a política econômica do Paulo Guedes ou as diretrizes tomadas pelo Ministério do Meio Ambiente, do Salles, ou da Infraestrutura, do Tarcísio. São pessoas que demonizaram tudo. Demonizaram o Salles, o Tarcísio, o Paulo Guedes, o presidente Bolsonaro, é a extrema-direita, o mal, a democracia está em risco sob essa direção, sob essa administração. Então, agora é muito difícil passar uma borracha, porque nós não estamos falando de pessoas que discordaram politicamente. É claro que algumas pessoas sabiam que a volta do PT daria nisso que nós estamos vendo hoje, nesse desmando absoluto, desde o dia 1º de janeiro de 2023. Desmando absoluto. Mas, de novo, muitos demonizaram o presidente Bolsonaro e sua administração e todos aqueles que estavam dentro de um projeto de nação para o Brasil, porque nós tínhamos um projeto de nação sobre o presidente Bolsonaro, com alguns defeitos, alguns ajustes, algumas críticas sobre políticas públicas, reformas, tira daqui, coloca ali, como toda administração é. Nenhum governo pode governar em absoluto conforto, jamais, nenhum. Mas nós não estamos falando dessas pessoas, estamos falando de pessoas que demonizaram. Bolsonaro era o novo Hitler e abaixo do novo Hitler está um governo do genocídio, né? Que foi o que nós ouvimos. Era ataques a todas as pastas ministeriais, dia sim e outro também. Essa gente é muito difícil olhar agora e dizer, não, tudo bem, eu não consigo, tá, para essas pessoas. Eu entendo aquelas pessoas que falaram, nem Lula, nem Bolsonaro, talvez uma. E hoje falaram, nossa, realmente eu fui enganado pelo Arminio Fraga, por todos aqueles, né, envolvidos no Plano Real, que tinham um projeto de nação também. Agora, tem um outro grupo dentro desse contexto, e eu não sei, talvez o Salles possa ter mais detalhes sobre isso, de quem estava ali no CIPEC. Tem um outro grupo no contexto da direita no Brasil que não quer o Bolsonaro, mas quer os eleitores do Bolsonaro. Essas pessoas, como você, dialoga num ambiente de congregação? Não, eu não quero mais o Bolsonaro, mas eu quero os eleitores do Bolsonaro. E eu entendo, eu sempre falei, uma frase que o Reagan sempre disse aqui nos Estados Unidos: se alguém concorda comigo 80% do tempo, essa pessoa é um aliado, e não 20% um traidor. O problema é o que está nesses 20%. Hoje, muitos que querem os votos dos eleitores do Bolsonaro não querem o Bolsonaro perto. Como é que faz? É a mesma situação aqui dos Estados Unidos com Donald Trump, que o Constantino e eu, a gente vê aqui. Muitos querem os eleitores do Trump, mas não querem o Trump. Eles querem a fidelidade dos votos no Partido Republicano, dos eleitores do Trump, mas eles não querem o Trump. Eu não sei, sinceramente, como conversar com essas pessoas que demonizaram, não é criticaram o Bolsonaro. Criticar é uma coisa. Nós criticamos algumas falas pontuais sobre decisões políticas ali no Congresso. Agora, eles demonizaram e desumanizaram. Desumanizar uma pessoa, o seu oponente político, é muito baixo. Eu não sei se tem volta para quem desumanizou o Bolsonaro e todo um governo com defeitos, como todos os governos,
Aqui, pessoal, eu acho que ela está bem clara, né? Ela rasga e ela manda uma real para que as pessoas vejam quem é. Claramente que eu não posso ser leviano, nunca serei leviano com vocês, e eu não sei de quem ela fala. Ela não deu nome aos bois. Mas ela colocou ali os pingos nos is, para você entender de quem ela fala. Então, ela coloca, olha, uma pessoa que critica o Bolsonaro, por exemplo, ah, eu não gostei que o Bolsonaro fez Bolsa Família, crítica política. Ah, eu não gostei que o Bolsonaro se aproximou à Rússia, crítica polícia, política. Ah, eu não gostei que o Bolsonaro fazia aquelas reuniões no cercadinho, uma crítica política. Ah, eu não gostei que o Bolsonaro se aproximou do Centrão, crítica política. Agora, dizer que o Bolsonaro era homofóbico e querer caçá-lo, querer prendê-lo, isso é um ataque, isso é destruir a imagem de uma pessoa. Querer fazer um processo de impeachment do Bolsonaro para que ele fosse impeachmentado, isso não é uma crítica política. Subir em palanque para impeachment o Bolsonaro, ou seja, o palanque da esquerda, é falar que vai votar no Lula, apoiar o Lula ao invés do Bolsonaro. Você tem o Bolsonaro e o Lula. E você apoia o Bolsonaro, você, amigo, o Lula, você diz que vai votar no Lula para trazer pessoas a votarem no Lula. Essas coisas são demais. E o Pavinato fez tudo isso. Você sabe muito bem que o Pavinato fez isso. E o Pablo Marçal também fez. Quando o Pablo Marçal ele disse que a diferença do Bolsonaro e do Lula é que um deles tem nove dedos, isso aí não é você fazer uma crítica política, é você chamar o Bolsonaro de bandido, é você chamar o Bolsonaro de ladrão. Porque se eu falei para as pessoas, nada me ofende mais do que alguém me chamar de petista. Ser chamado de petista é a maior ofensa que existe no Brasil. Então, eu acho, isso sou eu, não estou dizendo que a Ana Paula está dizendo isso. Eu estou dizendo que tudo que a Ana Paula falou, essas duas pessoas cabem. Tem mais. Por exemplo, o Nunes, ele é um cara do Centrão, mas ele não tenta dizer a você que ele é um Bolsonaro. Já o Pablo Bossal, ele tenta dizer para você que ele é o Bolsonaro, ele é o próximo Bolsonaro, ele é o cara, o verdadeiro conservador. E a gente sabe que não é, porque ele, esse Pablo Marçal, ele falou isso aqui. Isso aqui eu vou trazer mais para você entender. Mas ele falou isso aqui, ó. Não ignora o que as pessoas querem ser. Eu não sou anticomunista nem anticapitalista, porque aquele que é anti alguma coisa trabalha para aquilo. Eu não consigo ser anti-Lula, porque senão eu sou funcionário dele. Eu não quero. Eu não consigo ser anti-Lula. Aí o Ricardo Salles, que eu vou falar do Ricardo Salles aqui agora, ele vem e ele fala umas verdades aqui que o Bossal não vai gostar. Ó. Até que a economia levanta presidente e derruba presidente. Se a economia continuar de jeito, ninguém quer saber se o Lula é de esquerda ou de direita. Eles querem saber de pôr qualquer outro presidente de 2026. E vai acontecer isso, talvez. Nessa história, que é o seguinte: ser de direita ou de esquerda não é um rótulo. Ser de direita ou de esquerda é você ter fórmulas sobre as quais você resolve determinados problemas. Todas essas questões que você citou, emprego, infraestrutura, geração de renda, tudo isso. Quando você olha o país, olha a sociedade sob o prisma da esquerda, e o Rodrigo conhece muito essa matéria, você olha sob o prisma da esquerda, as soluções que vêm são soluções com matiz de esquerda. Quando você olha esses mesmos problemas, os problemas são os mesmos. Nesse ponto, os problemas são iguais para qualquer governante que for eleito, se ele for de esquerda ou se ele for de direita. Só que o prisma sob os quais ele encaminha as soluções, ele muda completamente. Por isso que eu te digo com toda tranquilidade, eu sou anti-esquerda, sou anti-PT, sou anti-Lula, acho que nada que vem do lado de lá presta, e acho mais, acho que há uma fórmula de você solucionar os problemas da cidade. Em cada uma das questões que nela estão, desde saúde, educação, transporte, segurança, infraestrutura, lixo, asfalto, iluminação, tudo. A maneira pela qual você propõe soluções, a maneira muda radicalmente. Se você tem crenças de direita, a maneira de encaminhar a solução é uma. A maneira que você tem de encaminhar de esquerda, notadamente as erradas, são as visões de esquerda.
Acho que o Rodrigo tem o Nunes é de direita, Alex? O Nunes é de direita? O Nunes é da máquina. Ele é uma pessoa que a vida inteira foi vereador, foi da máquina. Ele não é nem de direita nem de esquerda. Ele tem exatamente o diagnóstico que você tem, que não é nem a direita nem a esquerda que vão solucionar o problema. Então, aqui o Ricardo Salles, ele joga na cara do Marçal exatamente isso. Já mostrei esse vídeo para você algumas vezes, né? Eu acho que é a terceira vez que eu mostro esse vídeo para você. Mas precisamos continuar mostrando. Porque o Paulo Bossal, ele diz que ele não é anticomunismo, não é antissocialismo, não é anti-Lula, né? E depois ele fala, olha, mas e o Nunes? E o Nunes? Mas o Nunes não está dizendo que ele é o Bolsonaro. O Nunes, ele não está escondendo dizer que ele é uma outra pessoa. O Nunes não está dizendo que ele é o verdadeiro é conservador. O Nunes não. O Nunes é aquele cara do Centrão, a gente sabe quem ele é. Já o Pablo Marçal, ele diz ou quer enganar a gente de algo que ele não é. Ele não é um conservador, porque ele não é anticomunismo, não é anti-Lula. Então isso está claro. E aqui o Salles, ele vem e arrebenta de vez. Olha só o que o Salles fala aqui. Vamos lá. Eita, Brasil 2006, nós estamos juntos. Você tem que ir para o palco, não adianta. Tem que dizer as coisas como elas são. Tem que estar disposto aí. Pessoal, quem é que está aqui e você é anticomunista, você é antissocialista? Coloca um. Fábio, eu sou anticomunismo, sou antissocialista. Coloca um. Mas você não é um conservador, ou você coloca dois. Eu sou igual o Pablo Marçal. Eu não sou anticomunismo, não sou antissocialismo, não sou anti-Lula. Coloca dois. Se você é anticomunismo, antissocialismo, anti-Lula, coloca um. Se você não é anticomunismo, não é antissocialismo, não é anti-Lula, coloca dois. E aqui o Salles fala, tem que ir pro pau. Exatamente. Essa situação do comunismo, socialismo, você tem que ir pro pau, você tem que ser contra, você tem que se posicionar. O cara que não se posiciona é um banana, ele quer botar o pé em duas canoas e enganar os trouxas. Olha o que ele fala aqui que é muito forte, vamos lá. Criar inimigos, Brasil 2006, nós estamos juntos. Você tem que ir pro pau, não adianta, tem que dizer as coisas como elas são, tem que estar disposto aí a criar inimizade, né? Não tem ninguém, não conheço ninguém na política que tem efetivamente posicionamento e que não tem inimizade. Porque se você fala, não quero me indispor com ninguém, você é um banana, você não serve para nada, você não tem opinião, né? Você é um inútil. E essa tanto faz se você vai eleger um cara como esse ou não, dizendo, ah, esse aqui é um cara nosso da direita. Não é da direita coisa nenhuma. Se o cara não está disposto justamente a enfrentar esses problemas, a criar justamente os embates necessários, é porque ele é um banana e não serve para nada. Então, nós temos que ter, efetivamente, gente disposta, né, a se posicionar dessa maneira, a entrar nos embates que têm que ser tidos, têm que ser combatidos. Tem que disputar, né, disputar a opinião pública, disputar justamente o posicionamento. Se você consegue fazer isso, você vai entregar resultado. Se você não quer se indispor com ninguém, quer ter um discurso mais vaselina, né, mais um negócio que não compra briga, né, você não vai entregar nada. Então, a pior coisa é o sujeito que está morno. Você tem que ter posicionamento. Tem uma frase maravilhosa. O sujeito sem opinião é que nem a folha morta no vento. Para o lado que o vento soprar, ele vai. E é exatamente isso. A Ana Paula destacou com muita categoria. Muita gente que, até ontem, era contra as ideias que nós defendemos aqui, né? Ou seja, mais contra, mais abertamente contra, mais, de certa forma, veladamente contra, mas eram contra, ou pelo menos censuravam no bastidor. Aliás, é uma prática covarde muito comum, né? A pessoa na frente diz, ah, como é que vai, tudo bem, por trás, ó, pá, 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 desce o cacete. Fala assim, não, absurdo, radicais, são muito duros, não sabem negociar, tal, tal. No, todo mundo que eu conheci na política, todo mundo, que fica com esse papinho, ah, não sabe negociar, não, é muito radical, ah, meu Deus, não, é bem assim, tem que ser tudo, tudo, tudo no esquema, ou pende para a esquerda, ou pende para o lado do dinheiro, né? Então, nós temos que ter um pouquinho mais de autoestima e dizer o seguinte, nós somos assim, nós temos posições claras, temos posições firmes, somos leais e somos educados, nós não somos troglodita coisa nenhuma. Gente que estudou, que sabe se comportar, que sabe se relacionar, mas que não vai transigir com vagabundo. Nós temos as nossas
posições. E nós não vamos negociar isso. Então, acho que uma parte, meu querido Lacombe, desta credibilidade em poder defender isso, parte em você ser transparente, firme e leal a esses conceitos todos, em respeito, inclusive, às pessoas, aos eleitores, aos brasileiros e brasileiras que estão junto conosco nessa briga. Pessoal, é exatamente isso, né? Uma coisa que eu tenho notado é várias pessoas, vários youtubers, vários influenciadores que você está inscrito no canal deles, que eu estou ou estava inscrito no canal deles, eram pessoas bolsonaristas. Eram as pessoas que nós estamos no canal deles porque eles ou diziam que eram bolsonaristas ou eles fizeram que a gente entendesse que eles eram bolsonaristas. Várias dessas pessoas agora começam a dizer que ó, eu não sou bolsonarista. Ah, eu não sou bolsonarista. Eu vou dizer uma coisa para você. Essas pessoas que começam a dizer que não são bolsonaristas, eu já estou saindo do canal deles também. Porque se você não é bolsonarista, o que, que você é? O que, que você é exatamente? Por que, que você tem medo de dizer que você é bolsonarista? A esquerda botou na sua cabeça que ser bolsonarismo é algo ruim? Então isso é uma coisa que nós precisamos entender. A esquerda pegou o bolsonarismo e a esquerda começou a envenenar o bolsonarismo e aí muitas pessoas têm medo de dizer que ele é bolsonarista. Cara, ser bolsonarista é você defender a liberdade, é você ser um conservador, é você lutar para que cada indivíduo esteja livre. Você lutar pelo que o Brasil seja grande. Isso é ser bolsonarista, né? Pátria, família, Deus, as coisas mais importantes. Então, não é vergonhoso, não é nada de errado você dizer que você é bolsonarista. Eu sou bolsonarista com muita honra. Então, Deus abençoe todos vocês, que vocês tenham um dia maravilhoso. Vejo vocês no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau. Um abraço. Todos os dias, às 15 horas, nós temos um vídeo, uma live, mais ou menos de uma hora e meia, lá no nosso outro canal chamado Fábio Tom. Vá para o outro canal, assista todos os dias às 15 horas. Um abraço.